E vamos para mais uma luta de MMA profissional. Árbitro central é o Big Bull. Vai lhe passar as coordenadas tanto para o Lauro Rocha quanto para o Gladson Sagat. Sagat ali com um short branco e detalhes vermelhos na luva, enquanto o Lauro Rocha com o short preto e detalhe azul na luva, para ficar mais fácil de você identificar. Os dois lutadores já se cumprimentam ali. Sagat vem dominando o centro do queijo até então, vem andando para frente o tempo todo. Debiu, chuta ali o low kick, responde com high kick agora de direito. O Sagat vem com tight chip, tenta uma joelhada voadora ali agora o Lauro, mas acabou passando no vadio. O Sagat vai encurtando, deixou um jab, deixou uma cotovelada de direito, tenta levar a luta para o Sora agora o Lauro Rocha. Gruda ali agora no Sagat, encaixa uma joelhada sensacional e parece que já sentiu e pegou em cheio mesmo. Sensacional, que nocautaço de Gladson Sagat. Que joelhada espetacular no clinch. Parece que o Lauro Rocha sentiu muito. Parece que pegou na costela, a mão tá na costela ali. Parece que tá sentindo bastante. Mas que performance sensacional de Gladson Sagat. Joelhada magnífica. Conseguiu encaixar uma joelhada sensacional mesmo.